Buenos dias, bem-vindas, mais um videoblogger. Aqui já estou eu com meu cubito que vou poner a limpar aqui essa terraça e me espabilar bem pronto. Não sei se dá para escutar o gallo, os perros que se estão levantando. Mira como está essa terraça de Calima. Assim que agora he aproveitado para hacer por la mañana, porque ya sabéis que hace muchísimo calor y tengo cosas aquí que hacer aquí arriba y voy a aprovechar ahora por la mañana. Vamos, ahora mismo está súper a gusto aquí, que está amanecendo el día. Mira que bonito o valle. Espero que escuchéis os gallos, que também está despertando. E agora mesmo também, como estamos pronto, sinto até fresquito aqui arriba, que eu estou arriba de todo. A casa aqui é 3 plantas e agora vou limpar essa terraça. Daí, a princípio me dá um pouquinho de vértigo, mas até que me adapto à vista e logo já estou bem aqui arriba também. Agora eu vou limpar aqui, porque mira como está. Varandilla llena de calima e caquitas de pajarito. E o suelo, todo. Assim que vou echar aqui um mangueiraço. Já tenho por aqui parte do meu equipo. Aqui tenho parte do meu equipo. E vou agora terminar de subir Marcosa. E já estamos listos para começar. Mira como põe o pájaro todo essa zona aqui arriba e sube, claro, tem uma pérgola aqui arriba e eles aproveitam para os enseño aqui arriba a pérgola. Eles subem aí, claro, que tá feia por certo, estamos esperando o pintor, mas o pintor não vem. Vou ter que deixar isso por aqui. A limpeza do Anjaicaca não pode faltar. E se não houver também, eu limpo sempre com lejía. Vou utilizar um pouquinho de lejía. Aqui vou echar uma gotinha porque tenho aqui. E para o suelo vou echar diretamente jabón desse, lavar roupa da mano. Eu le echo esse, refrega bem, rabona e elimina todo. Assim que por aí vou começar. Subir minha botelhita de água que não pode faltar. Aqui uma corda que eu coloquei em Natal aqui para que em inverno não se nos escapara com o aire. Agora já la vamos poder ir quitando. E esses muebles como são de plástico, eu passo o cepilho que tem entre espacito, esse vai junto a calima. Mira essa lâmpada solar. Ai, vou echar bem de água por aqui. Você já nota que tem eu echar água, já nota um barro amarelo.
cepilho porque é como entrelaçado, e no meio do entrelaçado, pois aí queda polvo. Então passa assim, o cepilho penetra bem, quita todo. Como não é problema de hemorragia, é fantástico. Os muebles do jardim fora temos com esse material, porque como não temos cerrada o porte, assim não há problema. Você imagina o cubo aqui. Tenho aí aqui arriba não tem o grifo, então tenho aí lá a mangueira, vou llenando o cubo e conforme vou utilizando, vou necessitando, vou utilizando. Hemos posto aqui um cerpe, artificial para poder pôr arriba e não arranhar esse suelo que é de pintura plástica. Temos que pôr no techo as terras para proteger, para sellar, assim não fez. Também temos a quadra para poder movê-lo. Eu não sei como hago para limpar inverno, né? Porque em verano eu limpo de uma maneira, utilizando muita água sempre. Inverno é verdade que aqui não utilizamos esses muebles, porque claro, aqui arriba, imagina aqui arriba inverno, é impossível. Se pode venir, pero assomar. Acho frio. Pero ahora está super a gusto aqui.
Passar um pano aqui nessa varandinha. E é incrível o polvo que é aqui. Polvo e caquita de pájaro. E os me encanta sentar aí a ver o valle, ver como nosotros, hermano. E que eles podem sobrevoar el valle. Uma brita. Habéis visto qué espetáculo, mira, el sol está saliendo. Wow. Bueno, vamos a echar agua aquí donde hemos pasado o cepillo, removendo essa lima. E vamos ver se já vamos
adelantando um pouco. Também voy echando agua para ir reblandecendo a casita do pájaro e todo o coelho. Assim, passa o cepilho e sale melhor. Esse rodilho também se me vai adelantando muito. Esse que secando com a fregona. Que bien. Bueno, ya voy a empezar a recoger las cosas que ya estoy terminando y voy por fin. Uy. Já estou aqui matizando e já hemos terminado. Uma boa hora para ir terminando já, porque o sol já começa a calentar. Que bonito, queda limpito, que gosto. Todavía está secando, pero mira que bien. Muy bien. Me gusta mucho cómo queda. Estoy dejando que seque natural, porque senão o pão vai secar todo. Madre mía. Estoy aquí todo el día. Mira. Qué gusto.